Irmãos peregrinos, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, voltamos a encontrar-nos ao redor desta capela branca, tal como queremos que a Igreja seja, pura e imaculada, à imagem da Virgem Maria, que aqui mostra a luz de Cristo vivo e ressuscitado. Dentro de alguns instantes, iniciaremos uma noite de vigília, de oração, para a glória do nosso Deus, em honra da Virgem que aqui se manifestou plena da luz pascal. Vamos, por isso, abrir o nosso coração e preparar esta noite de vigília na oração que vamos levantar. Rezamos de uma forma particular pelos refugiados ou exilados, mas também por todos os migrantes, nesta peregrinação que, por tradição, é dedicada àqueles que deixam o seu país e procuram melhores condições de vida noutros países. Aqueles que deixaram este país ou aqueles que deixaram os seus países para aqui também encontrarem condições de vida favoráveis. Ao iniciarmos esta noite santa, iremos pedir uns aos outros para adorarmos o Senhor. Assim fazemos eco do convite que Francisco, Jacinta e Lúcia receberam do anjo da paz, da pátria e da Eucaristia. Dizemos uns aos outros: Venite, adoremos Dominum. Vinde, adoremos o Senhor. Vamos preparar esse momento inicial da celebração que vamos viver. Venite, adoremos, adoremos Dominum. Cantamos todos. Venite, adoremus Dominum. Muito bem, já se ouve, mas ainda de forma tímida. Vamos dizer com a voz mais forte, dizendo uns aos outros: Vinde, adoremos o Senhor. Cantamos. Venite, adoremus Dominum. Muito bem, primeira parte muito bem, a segunda parte ainda com mais entusiasmo. Adoremus Dominum. Cantamos? Adoremos Dominum. Ah, muito bem. Então, do início, dizemos já. Venite, adoremus Dominum. Irmãos e irmãs, seremos convidados a adorar o Senhor em espírito e em verdade, tal como nos ensina o Santo Evangelho, naquele capítulo de São João. Adorar o Senhor em espírito e verdade. Sabemos bem como Deus é Pai, é amor para toda a humanidade. Cantamos com voz forte. Venite, Jesus Cristo é o caminho para ti, ó Pai Celeste. Em teu Filho te adoramos.
pelas graças que nos deste. E todos dizemos: Venite, Adonis Dominus. É este Senhor Jesus que de facto vamos pedir que ilumine a nossa vida, como sempre fazemos aqui neste lugar, pedindo que possamos aqui fazer a experiência que os três pastorinhos fizeram, submergidos na luz de Deus. Ele é de facto a luz que vem ao mundo, que ilumina toda a Igreja, que ilumina cada um de nós, os batizados. Diremos por isso: Lumen Christi, Amen, Aleluia. Lumen Christi, Amen, Aleluia. Lumen Christi, Amen, Aleluia. Cantamos todos: Lumen Christi, Amen. Mais forte: Lumen Christi, Aleluia. Bem, muito bem. À medida que dizemos esta expressão da nossa fé, que de facto Cristo é a luz da nossa vida, a luz do mundo, a nossa voz ganha cada vez maior fulgor, até dizermos esse Amen com convicção, esse Aleluia, que é sempre símbolo maior do mistério pascal nos nossos lábios. Cantamos com voz viva: Lumen Christi, Amen, Aleluia. Lumen Christi, mais forte. Aleluia. Muito bem, ainda mais. Lumen Christi, Aleluia. Bem, muito bem. Meus irmãos, se estamos aqui é porque já experimentámos a luz do Senhor no nosso viver. Quantas vezes foi ela que à nossa frente guiou os passos que demos, neste país ou em qualquer um dos outros países em que porventura fazemos a nossa vida. Nos entregamos a Deus e nos entregamos aos nossos irmãos. Nos momentos de alegria, mas também nos momentos de dor e de cansaço. Cantamos por isso: Vem, ó luz do mundo, eis a tua Igreja com a chama da fé em suas mãos. Cantamos todos: Lumen Christi, Amen. Ai, alegria. Lumen, Aleluia. Vai, ó fonte eterna, eis a tua Igreja adornada com os fulgores da tua luz. Cantamos: Lumen Christi, Aleluia. Irmãos e irmãs, como há pouco dizíamos, tomamos hoje, na solene liturgia da palavra que vamos viver, os textos que a Igreja nos propõe para refletirmos nesta realidade dos irmãos refugiados ou exilados. É por isso que, quando nos aproximarmos desse momento em que proclamaremos solenemente a palavra do Senhor, iremos pedir à Virgem Maria que seja ela
a estrela do mar, aquela que nos guia pelos mares, quantas vezes tão adversos da nossa vida. Diremos por isso: salve, salve estrela do mar, salve mãe do Verbo de Deus. Salve, salve estrela do mar, salve mãe do Verbo de Deus. Cantamos. Salve, salve estrela do mar. Salve, mãe do Verbo de Deus. Salve, estrela do mar. Salve, mãe do Verbo de Deus. Cantamos com voz entusiasmada, pedindo à Virgem Santa Maria que olhe para cada um de nós neste dia em que a saudamos como estrela do mar. Cantamos. Salve, salve. Mãe, mais forte. Salve, mãe do Verbo de Deus. Muito bem, pode ser com mais entusiasmo. Estamos a cantar muito bem, mas pode ser com mais entusiasmo. Cantamos, sem medo. Salve, todos. Salve. Salve, mãe do Verbo de Deus. Irmãos e irmãs, estas palavras que agora preparamos vão emoldurar um hino muito antigo na história da Igreja, já do primeiro século, provavelmente da autoria de Venâncio Fortunato, bispo de Poitiers, que assim se dirigiu à Virgem Santa Maria, como a estrela do mar, aquela a quem pedimos que quebre ao preso as cadeias, que dê aos cegos a vista, que afugente toda a desgraça, que nos traga todos os bens. Pedimos-lhe, não apenas com os lábios, mas sobretudo, aqui nesta hora, na Cova da Iria, sobretudo com o coração. Vamos dizer: salve, estrela do mar, salve, mãe do Verbo de Deus. Cantamos. Salve, salve. Mãe do Verbo de Deus. Em 1917, aqui na Cova da Iria, sabemos que no mês de agosto, nos Valinhos, no dia 19, a Virgem Mãe mostra-se, de facto, para nos revelar o Evangelho de seu Filho. Nessa hora inquieta da humanidade em que vivíamos a Primeira Guerra Mundial, ela foi de facto a estrela do mar, desse mar tão impetuoso que a humanidade vivia. E ao longo de um século não deixou de acompanhar a história da humanidade. Continua hoje a ser guia de eleição que nos mostra o caminho para o sol da justiça, que é sempre o Senhor nosso Deus. Saudámo-la hoje de uma forma particular com este título de estrela do mar, aquela que há de acompanhar a nossa vida, a nossa navegação. Cantamos uma última vez: salve a estrela do mar. Cantamos todos. Salve, salve. Salve, mãe do
Nesse dia 19 de agosto de 1917, que evocaremos hoje, a Virgem Santa Maria, diante daquelas três crianças, pede à humanidade que rezem muito. É isso que vamos hoje tomar como refrão, dizendo que nos queremos associar àqueles que ao longo de mais de 100 anos aqui rezam. Rezai, rezai muito. É isso que vamos dizer. Rezai, rezai muito. Cantamos? Rezai, rezai muito. Somos capazes de dizer com voz forte, cantamos todos. Fazemos assim também eco das palavras do Senhor, rezai sem cessar, orai sem cessar, rezai, rezai muito, rezai, rezai muito. Cantamos. Bem, vamos marcar estas últimas notas finais. Rezai, rezai muito. Vamos marcá-las bem. Todos? Rezai, rezai muito. Muito bem. Não saia ninguém deste recinto de oração sem dar cumprimento a estas palavras. É a Virgem Mãe que aqui nos pede: fazei sacrifícios pelos pecadores, vão muitas almas para o inferno por não haver quem se sacrifique por elas. E nós depois dizemos, rezai, rezai muito. Cantamos uma última vez. Rezai, rezai muito. Irmãos e irmãs, estivemos a fazer esta preparação próxima para a vigília de oração que vamos viver. Certamente começámos a prepará-la já há muito mais dias, porventura semanas ou meses, quando assim decidimos vir viver aqui na Cova da Iria este momento de oração. Em silêncio, aguardemos o convite para celebrar. Vamos acolher o presidente da nossa celebração, o Sr. Dom Virgílio do Nascimento Antunes, Bispo da Diocese de Coimbra. Quem puder, ponha-se de pé.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Et in spiritu. Deus é luz e nele não há trevas. Essa luz que brilha desde toda a eternidade veio habitar no meio de nós, fazendo-se carne para iluminar as nossas noites. Desde a sua Páscoa, Jesus ressuscitado permanece como fonte de esperança que resplandece no coração da humanidade, apontando-lhe o caminho, guiando os seus passos, conduzindo-a para a casa do Pai. Essa luz, que é Cristo, brilha no coração deste santuário, trazida pelas mãos maternas da Santa Mãe do Céu. A luz de Cristo ilumina este recinto a partir do Círio Pascal, aqui nesta capelinha. O presidente da nossa celebração vai acender a sua vela a partir do Círio e irá repartir a luz por todos nós. Então, iremos acendendo também as nossas próprias velas. Que a luz que acendemos exteriormente possa brilhar dentro de nós e iluminar as nossas muitas noites. Cantemos. Thank you.
Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Neste ano da oração que nos prepara para o grande jubileu da esperança, somos chamados a um encontro profundo e transfigurador com o nosso Deus, tratando de amizade com quem sabemos que nos ama. A oração do terço, aqui pedida pela Mãe do Céu há mais de 100 anos, é uma forma simples e humilde de alimentar esse encontro, meditando a palavra de Deus, intercedendo pelas necessidades do mundo e deixando-nos guiar pelo coração imaculado da Senhora do Rosário. Meditemos os mistérios da alegria e rezemos pelas intenções de cada um dos peregrinos que aqui se encontra nesta noite. Ponhamos nas mãos de Deus, por intercessão de Nossa Senhora, as necessidades da Igreja e do mundo em que vivemos. Confiamos à Mãe do Céu as intenções do Papa Francisco. Com Maria, nesta noite, deixemo-nos inundar pela luz de Cristo, para que ela seja em nós fonte de esperança. No primeiro mistério, meditemos a anunciação do anjo a Maria. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Meditemos a visitação de Nossa Senhora à sua parenta Isabel. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña, a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Aconteció que, en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel de Espíritu Santo. Y levantando la voz, exclamó, «Bendita tú entre las mujeres, y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor?» O encontro con Cristo es siempre gerador de alegría. João Batista, ainda no seio de Isabel, reconhece a presença de Jesus, também ele no seio de Maria, sua mãe. Nesse encontro, tudo se enche de uma alegria íntima, silenciosa, exultante e contida, mas profundamente real. A autenticidade da fé e do encontro com Cristo, especialmente aquele que se dá na oração verdadeira, não é feita de exteriorismos vazios, mas da profundidade transfiguradora da totalidade da vida. Somos desafiados permanentemente a reconhecer Jesus que habita a vida de cada um de nós e dos nossos irmãos, e com Maria somos chamados a levarmos essa vida divina que nos habita
a todos aqueles com quem nos vamos encontrando. Rezemos pela autenticidade da fé cristã na vida de todos nós. Que essa presença de Cristo transfigure a nossa vida e nos desafie a transformarmos o mundo com os valores do Reino, para que em tudo o mundo seja mais justo, fraterno e evangélico. Rezemos com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, Filho, Espírito e Santo. Se puder, a meu instinto, é próprio ser estrela, é que é Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Thank you.
No terceiro mistério, meditemos o nascimento de Jesus em Belém. In principio era il Verbo, e il Verbo era presso Dio, e il Verbo era Dio. Egli era, in principio, presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui, e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. E noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come del Figlio unigenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. O Verbo fece homem e veio abitar conosco. A novidade mais profunda da nossa fé, além de crermos Deus Trindade, é a certeza de que Deus se fez de nós. O nosso Deus não é alheio nem indiferente à nossa sorte, mas identifica-se com a humanidade, escolhendo-a como lugar da sua morada. Deus quer estar com a sua criatura para que ela possa não só contemplar a sua glória, mas reconhecê-la como meta do seu caminho. Deus faz-se homem para que o homem possa ser Deus. A experiência da oração, por dom da bondade e do amor do Senhor, tem a capacidade de transfigurar o ser humano, configurando dia a dia a Cristo, o homem novo. Na oração acolhemos essa vida divina com a qual o Pai, desde sempre, nos quis revestir. Rezemos por todos os que vivem desanimados e sem esperança, particularmente os nossos irmãos migrantes e refugiados, obrigados a sair das suas terras, para que nas suas dificuldades reconheçam sempre a presença de Deus, que escolhe o nosso coração para fazer a sua morada. Rezemos com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne
e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, meditemos a apresentação do menino Jesus no templo. The presentation of Jesus in the temple. When 8 days were completed for his circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days were completed for their purification, according to the law of Moses, they took him up to Jerusalem to present to him, to the Lord, when they had fulfilled all the prescriptions of the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Depois de apresentado no templo e da purificação de sua mãe, Jesus em Nazaré, com a ajuda de Maria e José, cresce e robustece-se, enchendo de sabedoria, acompanhado pela graça de Deus. É no tempo da infância, cheio de desafios e oportunidades, mas também de dúvidas, medos e dificuldades, que o coração do menino Jesus vai moldando e preparando para a sua futura missão, abrindo-se à descoberta do projeto amoroso do Pai. A infância é esse tempo privilegiado de crescimento e de maturação do coração, da fé e dos valores humanos e cristãos. Na infância constrói-se o futuro. Rezemos por todos os que vivem em contexto de guerra, na Ucrânia, na Terra Santa e no Médio Oriente, e em tantos outros lugares de sofrimento espalhados pelo mundo inteiro. Rezemos de modo especial pelas crianças que vivem nestas realidades, para que nada lhes possa roubar a infância e o futuro. Rezemos com os nossos irmãos de língua inglesa e alemã.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Thank you.
No quinto mistério, meditemos na perda e no encontro de Jesus no templo em Jerusalém. Rodzice jego chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami. Przysłuchiwał się i im zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, powinien być tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jesus fica em Jerusalém, no meio dos doutores do templo, perante a incompreensão de Maria e de José. A vida está cheia de acontecimentos cujo significado nem sempre é claro e evidente. Um fracasso, uma encruzilhada, uma doença, uma perda. É preciso lançar sobre cada um desses acontecimentos o olhar da fé, de quem os procura entender com o olhar do coração iluminado pela presença de Deus. Guardar no coração significa contemplá-los no seu sentido mais profundo, significa o olhar de quem é capaz de ver todas as coisas para além das aparências, dentro do horizonte da fé. Maria, guardando tudo no coração, ensina-nos esse caminho íntimo que só uma oração verdadeira e autêntica é capaz de experimentar. Rezemos neste mistério pela Igreja que somos, desafiada a ser no mundo sinal de esperança, para que, diante de cada acontecimento, sejamos sempre marcados pelo olhar iluminado da fé que procura ver Deus em todas as coisas. Rezemos com os nossos irmãos de língua polaca e francesa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś, Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, prosz o grzesznych teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, prosz o grzesznych teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous.
Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pécheurs, Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pécheurs. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pai, dá-nos todas para o céu, principalmente as mais Caminhamos na escuridão. Nossa Senhora, aquela que, como nenhuma outra criatura, deixou em si resplandecer a luz da eternidade, quer acender sempre em nossos corações a luz do ressuscitado que nos conduz ao coração do nosso Deus. Nos caminhos da vida, tantas vezes trilhados na noite da solidão, do medo, da perseguição, da guerra e da dor, não caminhamos sós, pois caminha connosco a Santa Mãe do Céu. Acompanhados pela imagem da Senhora do Rosário, deixemo-nos guiar pelo seu olhar de ternura e misericórdia, e por ela, deixemo-nos conduzir até Cristo, fonte da nossa alegria e da nossa esperança. Com a confiança de filhos, caminhamos para o altar e cantemos. Thank you.
Senhora da Paz, na noite da humanidade dilacerada pelo ódio, pela violência e pelas tantas guerras que destroem o mundo, acenda em nós a luz da esperança. Que a Tua presença nos acompanhe, que o Teu olhar nos ilumine, que o Teu regaço nos conforte, que as Tuas mãos nos abençoem, que o Teu abraço nos proteja, que os Teus pés nos conduzam. Tu que um dia desceste a este lugar, continua a vir ao nosso encontro para nos ensinares a caminhar para Cristo, Teu Filho, fonte da vida e porta da eternidade. Confiantes no Teu amor de Mãe e na Tua poderosa intercessão, te cantamos.
Presida esta nossa celebração o Sr. Dom Virgílio do Nascimento Antunes, Bispo da Diocese de Coimbra e Vice-Presidente da Conferência Episcopal Portuguesa. Concelebra com ele o Sr. Dom José Ornelas, Bispo desta Diocese de Leiria Fátima, e o Sr. Dom José Traquina, Bispo da Diocese de Santarém. Inscreveram-se nos serviços do Santuário 21 grupos organizados. Dois grupos de Portugal, dois da Alemanha, um da Bélgica, um da Costa do Marfim, quatro da Espanha, um das Filipinas, um da Irlanda, dois da Itália, um de Malta, três da Polónia, um do Senegal, um do Sri Lanka e um do Vietnã. Na travessia dos mares da história, Santa Maria, Mãe de Cristo, é a estrela que nos guia e nos aponta o seu Filho Jesus. Conduzidos pelo seu olhar de ternura, cantemos.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Et vos spiritus tuo. Muy estimados peregrinos de habla hispana, el Señor esté con vosotros. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Liebe deutsch sprechende Pilger, der Herr sei mit euch. Cher pèlerin de langue française, le Seigneur soit avec vous. Pantzvami. Saúdo todos os peregrinos de língua portuguesa. O Senhor esteja convosco. Escutemos agora o relato da irmã Lúcia dos acontecimentos de Fátima, de agosto de 1917. No dia 13, os pastorinhos estavam presos em Vila Nova de Ourém. No domingo seguinte, dia 19, andando com as ovelhas, na companhia de Francisco e seu irmão João, num lugar chamado Valinhos, e sentindo que alguma coisa de sobrenatural se aproximava, mandaram o João chamar a Jacinta. Entretanto, viram o reflexo da luz e, chegada à Jacinta, um instante depois, viram Nossa Senhora sobre uma carrasqueira. "Que é que vosso mecê me quer?", perguntou a Lúcia. Nossa Senhora respondeu: "Quero que continueis a ir à Cova da Iria, no dia 13, que continueis a rezar o terço todos os dias. No último mês, farei um milagre para que todos acreditem." Perguntou a Lúcia: "Que é que vosso mecê quer que se faça ao dinheiro que o povo deixa na Cova da Iria?" Nossa Senhora disse: "Façam dois andores. Um, leva-o tu com a Jacinta e mais duas meninas vestidas de branco. O outro, que o leve o Francisco, com mais três meninos. O dinheiro dos andores é para a festa de Nossa Senhora do Rosário e o que sobrar é para a ajuda de uma capela que hão de mandar fazer. Queria pedir-lhe a cura de alguns doentes", pediu a Lúcia. "Sim, alguns curarei durante o ano", foi a resposta da Virgem Mãe. E, tomando um aspecto mais triste, disse: "Rezai, rezai muito e fazei sacrifícios por os pecadores, que vão muitas almas para o inferno, por não haver quem se sacrifique e peça por elas." E, como de costume, começou a elevar-se em direção ao nascente. Yes.
Irmãos caríssimos, nesta noite iluminada com a luz da nossa fé, demos graças por vivermos em Deus e deixemos-nos agora conduzir pelo Imaculado Coração de Maria, onde a palavra foi acolhida, fecundada e guardada, de modo a podermos entrar, como ela, no coração de Cristo, nossa vida e nossa paz. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: não violarás o direito do estrangeiro e do órfão, nem levarás como penhor o vestido da viúva. Recorda que foste escravo no Egito, de onde o Senhor teu Deus te resgatou. Por isso te ordeno que procedas deste modo. Quando ceifares a seara do teu campo e ali tiveres esquecido algum feixe de espigas, não voltes lá para o apanhar. Será para o estrangeiro, o órfão e a viúva, a fim de que o Senhor teu Deus te abençoe em todos os trabalhos das tuas mãos. Quando varjares as tuas oliveiras, não voltes para colher o resto que ficou nos ramos. Deixa-o para o estrangeiro, o órfão e a viúva. Quando vindimares a tua vinha, não voltes para rebuscar os cachos que ficaram. O que ficar será para o estrangeiro, para o órfão e a viúva. Recorda que foste escravo na terra do Egito. Por isso te ordeno que procedas deste modo. Palavra do Senhor. Não dormirá aqui.
Senhor está a teu lado, Ele é o teu abrigo. O sol não te fará mal durante o dia, nem a lua durante a noite. O Evangelho será proclamado em português, espanhol, inglês e polaco. Quem puder, ponha-se de pé. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Naquele tempo,
realizou-se um casamento em Caná da Galileia e estava lá a mãe de Jesus. Jesus e os seus discípulos foram também convidados para o casamento. A certa altura, faltou o vinho. Então, a mãe de Jesus disse-lhe: "Não têm vinho." Jesus respondeu-lhe: "Mulher, que temos nós com isso? Ainda não chegou a minha hora." Sua mãe disse aos serventes: "Fazei tudo o que ele vos disser." Havia ali 6 talhas de pedra, destinadas à purificação dos judeus, levando cada uma de 2 a 3 medidas. Disse-lhes Jesus: "Enchei essas talhas de água." Eles encheram-nas até acima. Depois disse-lhes: "Tirai agora e levai ao chefe de mesa." E eles levaram. Quando o chefe de mesa provou a água transformada em vinho, ela não sabia de onde viera, pois só os serventes que tinham tirado a água sabiam. Chamou o noivo e disse-lhe: "Toda a gente serve primeiro o vinho bom, e depois de os convidados terem bebido bem, serve o inferior. Mas tu guardastes o vinho bom até agora." Foi assim em Caná de Galileia. Jesus deu início aos seus milagres, manifestou a sua glória, e os discípulos acreditaram nele. En aquel tiempo había una boda en Caná de Galilea y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino y la madre de Jesús le dice: "No tienen vino." Jesús le dice: "Mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo? Todavía no ha llegado mi hora." Su madre dice a los sirvientes: "Haced lo que él os diga." Third day there was a wedding in Cana in Galilee, and the mother of Jesus was there. Jesus and his disciples were also invited to the wedding. When the wine ran short, the mother of Jesus said to him, "They have no wine." And Jesus said to her, "Woman, how does your concern affect me? My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Thank you.
Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam Matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, Matka Jezusa mówi do Niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub Twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy Matka Jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek Wam powie. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podeis acomodar-vos para escutar a homilia. Caríssimos irmãos e irmãs, esta vigília da noite no Santuário de Nossa Senhora do Rosário de Fátima traz-nos à memória pessoal, as noites da nossa vida. Essas noites que procuramos compreender a partir do mistério da morte de Cristo e que procuramos iluminar com a luz do ressuscitado. As noites mais escuras são aqueles momentos de sofrimento causados pela doença, pela divisão familiar, pela ausência de fé e pelos sentimentos de impotência face aos males do mundo. Trazemos também nesta noite as memórias coletivas da nossa família, da Igreja, da comunidade humana. Trazemos em mente a guerra, as perseguições, a discriminação de pessoas e de povos por muitas e diversas razões sem sentido. Trazemos ainda os atentados contra a vida, contra a integridade dos irmãos, e tudo isso nos faz chorar com os que sofrem. Tudo isso nos faz desejar uma humanidade nova. Tudo isto nos faz suplicar à Virgem de Fátima que não permita que se adense ainda mais a noite escura da humanidade, mas que faça brilhar desde já a claridade do futuro. A Vigília de Fátima, com as multidões que sempre aqui se reúnem, concentra também aqui as memórias pessoais e, por nosso intermédio, aqui chegam as memórias de toda a humanidade. Aqui, caríssimos irmãos e irmãs, sente-se pulsar o coração do mundo na diversidade dos rostos e das experiências de vida. Aqui chegam as maiores alegrias, mas também as maiores dores. Aqui se agradece e aqui se suplica. Aqui às vezes aflora mesmo a revolta interior, mas também a possibilidade de se pacificar o coração. E nós acreditamos que foi por tudo isto que a Virgem Maria, Mãe de todos os povos, aqui apareceu mais brilhante que o sol e aqui deixou ao mundo uma réstia de claridade, promissora de esperança. Irmãos e irmãs, a fé da Virgem Maria é para os crentes um sinal inequívoco das esperanças de pessoas e povos, porque orienta sempre para Jesus aquele que é a nossa esperança. A condição de mãe
que em Maria encontra o seu maior expoente, é para todos nós um reservatório de amor, de fraternidade, de alegria, únicos, eternos e inextinguíveis, tal como foram revelados por Jesus e que se encontram sempre no coração de Deus. Nós viemos a esta vigília com a memória das noites escuras pessoais e de toda a humanidade. Pedimos a graça de sair daqui com mais brilho, com mais amor, fraternidade e alegria, porque a fé de Maria e o seu amor de mãe nos falam ao coração, nos apontam para Deus, Santíssima Trindade, a esperança e a salvação do nosso mundo. E nesta noite acolhemos o testemunho dos três pastorinhos de Fátima, aquelas crianças que, apesar de tão novas, já carregavam em si as dores da humanidade pecadora e dilacerada pela guerra, mas que sempre encontraram no coração imaculado de Maria refúgio, fé, alegria, esperança, que os animaram para fazerem brilhar no mundo essa chama ardente do amor de Deus. Irmãos e irmãs, de entre as sombras que obscurecem pessoas e povos, sobressai na atualidade, e queremos recordá-lo nesta peregrinação, a experiência dramática dos refugiados e exilados, devido à guerra, à fome, às perseguições, às injustiças, às políticas totalitárias, às condições de vida absolutamente desumanas. O facto de, ao longo de todos os períodos da história, sempre ter havido fenómenos semelhantes a este, não diminui em nada a magnitude do problema, nem a responsabilidade da comunidade humana. Hoje, podemos dizer que temos ainda uma responsabilidade acrescida, por conhecermos as experiências negativas do passado e por estarmos no topo, pelo menos do ponto de vista cronológico, no topo do nosso percurso civilizacional, embora tenhamos de reconhecer que em alguns aspectos houve e continua a haver muitos retrocessos. Em Portugal, na Europa e em tantos outros lugares do mundo, conhecemos esta realidade das migrações forçadas, a realidade dos refugiados e exilados, e conhecemos-lo não somente pelos meios de comunicação social, mas também direta e pessoalmente. Todos os dias nós contactamos com pessoas, homens, mulheres e crianças, que não são somente migrantes por vontade própria, por vontade livre, pelo desejo legítimo de procurar melhores condições de vida para as famílias. Temos vizinhos que são refugiados e exilados. Trabalhamos com eles. Encontramos-nos com eles nos mesmos bancos das igrejas, nas mesmas enfermarias dos hospitais. As crianças sentam-se às mesmas carteiras das salas de aula e brincam nos mesmos recreios das escolas. Aqui em Fátima, podemos, todos juntos, reconhecer que temos mãe, como nos recordou o Papa Francisco, e renovamos a certeza da fé segundo a qual Deus é Pai de toda a humanidade, a fé de que em Jesus Cristo somos todos irmãos, chamados a viver em paz e em harmonia. A Sagrada Escritura lembrava-nos hoje que para Deus não há estrangeiros. Para Deus há somente homens e mulheres que caminham sobre esta terra, uns porventura beneficiados pelas possibilidades de uma vida pacífica e com condições normais para a sua peregrinação, e outros que fogem do passado e almejam um presente e um futuro mais felizes. Para Deus não há estrangeiros, há filhos e filhas. O livro do Deuteronómio, com a linguagem própria daquele tempo, espelhando a realidade das vivências de uma sociedade em caminho entre o nomadismo, a ruralidade
e a sedentarização, proclamava o direito do estrangeiro e do pobre. Hoje, nós dizemos de outra forma, falamos da igual dignidade de todos, sabendo que esta igual dignidade de todos é ainda um sonho por concretizar. E o Evangelho segundo São João, ao mesmo tempo que proclamava a glória de Jesus manifestada no seu primeiro milagre em Caná da Galileia, levava-nos a concluir que o banquete do reino é para toda a humanidade. Pois, como disse Paulo, para Deus não há judeu nem grego, não há escravo nem livre, não há homem nem mulher. Não pedimos outro milagre aqui em Fátima, senão este do amor e da fraternidade entre os povos, sabendo que é dom de Deus, que é fruto da nossa oração e também fruto da nossa conversão. O vinho novo do reino é oferecido aos convidados. E segundo outras páginas do Evangelho, os convidados são os que habitam nos lugares de paz, mas são também aqueles que jazem nos lugares de pobreza, à beira dos caminhos, em todas as periferias da nossa sociedade. Caríssimos irmãos e irmãs, trabalhemos e rezemos para que o vinho novo do reino seja partilhado com amor. O batismo que recebemos e a fé cristã que nos foi dada possam transformar-se em sinal vivo e eloquente da realização que já teve lugar na Páscoa de Jesus dessa obra de Deus que nos chama a sermos todos irmãos. Como diria São Francisco e como recordou o Papa Francisco, fratelli tutti. Que a Virgem Maria estenda o seu manto protetor sobre esta humanidade, pois para ela também somos todos filhos e filhas convidados para o banquete de Jesus Cristo, aquele que é a nossa esperança e a nossa paz. Irmãs e irmãos caríssimos, chamados a reconhecer Cristo nos pequenos e nos últimos, dirijamos ao Pai do Céu a nossa oração humilde e confiante, rogando a intercessão da Virgem Maria, Senhora do Rosário. Pela Igreja, corpo de que Cristo é a cabeça, para que sempre reconheça e sirva o seu Senhor nos mais pequeninos, oremos. Santa Maria, ora pro nobis. Por el Papa Francisco, para que, fortalecido por la oración del pueblo de Dios, continúe convocando a la Iglesia hacia caminos de misericordia sin fronteras. Oremos. Santa María, ora pro nobis. Per i vescovi, i presbiteri e i diaconi, perché cerchino sempre nella fedeltà a Gesù Cristo
di dare accoglienza nelle comunità cristiane a tutti coloro che i criteri del mondo escludono dalla società. Oremus. Santa Maria, ora pro nobis. Pour la paix dans le monde, en particulier pour les victimes des conflits en Ukraine et en Terre Sainte, pour que le Seigneur enseigne au monde à aimer la paix, à la construire et à la défendre, et contre les prémices de la guerre qui renaissent sans cesse, guide les décideurs politiques à construire un monde nouveau. Oremus. Santa Maria, ora pro nobis. So that in this year of preparation for the celebration of the Jubilee, we feel called to encounter the living Christ, and inspired by the witness of Saints Francisco and Jacinta Marto, may we deepen our relationship with him in prayer and in the practice of charity. Für alle, die wegen Situationen der Gewalt und der Armut ihre Heimatländer verlassen müssen, dass die Gastfreundschaft und eine friedliche Zukunft unter den Menschen ihrer neuen Wahlheimat finden. Lasset uns beten. Oremus. Santa Maria, za wszystkich uchodźców, ofiary prześladowań religijnych, szczególnie członków kościołów chrześcijańskich na całym świecie, aby ufali Bogu, który jest naszą ucieczką i ochroną, a bracia w wierze obdarzali ich żarliwą modlitwą i miłością bliźniego. Oremus. Santa Maria. Por todos nós, peregrinos de Fátima, para que descobramos no materno coração imaculado de Maria e na entrega dos santos pastorinhos em favor dos pecadores, uma interpelação a crescer na caridade para com o próximo e a sermos fiéis praticantes das obras de misericórdia. Oremos. Santa. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim. Oh,
Senhor, para quem nenhum homem é estrangeiro ou distante, olhai com bondade para os refugiados e os exilados, para os imigrantes, para as vítimas da segregação e para as crianças separadas das suas famílias. Concedei-lhes o feliz regresso à pátria e a nós um coração bondoso para com os pobres e os desterrados. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Caros peregrinos, terminada esta celebração, a nossa vigília vai prolongar-se por toda a noite. Os vários momentos desta vigília serão orientados e animados por grupos da Obra Católica Portuguesa das Migrações. Assim, à meia-noite teremos a adoração eucarística na Basílica de Nossa Senhora do Rosário de Fátima. À uma hora, ainda na Basílica de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, teremos veneração dos Santos Francisco e Jacinta Marto. Às 14h, aqui no recinto de oração, teremos a Via Sacra. Depois, às 15h30, na Capelinha das Aparições, haverá a Celebração Mariana. Às 16h30, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, celebrar-se-á a Missa. E depois da Missa, haverá a Adoração Eucarística com laudos do Santíssimo Sacramento, também na Basílica de Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Terminaremos esta vigília de oração, aqui no recinto de oração, às 19h, com a procissão eucarística. E convidamos desde já todos os peregrinos a associarem-se a este momento conclusivo desta longa vigília de oração. Agora, depois de recebermos a bênção final da nossa celebração, acompanharemos em silêncio a procissão de regresso à Capelinha das Aparições. Dominus vobiscum. Et spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum. Et sanctus spiritus tuo. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Acompanhemos em silêncio a procissão de regresso à Capelinha das Aparições, fixando o nosso olhar na imagem de Nossa Senhora de Fátima, a Mãe de Misericórdia. Confiemos a Deus por intercessão de Maria as nossas intenções, anseios, preocupações, tristezas e alegrias. E esta noite confiemos-lhe e confiemos aos seus cuidados maternos, sobretudo os migrantes e refugiados.
Foi por meio de Maria, a Mãe de Misericórdia, que veio até nós Jesus Cristo, que é o rosto da misericórdia do Pai. Na vida de Maria, tudo foi plasmado pela presença da misericórdia feita carne. Fixando o nosso olhar na imagem de Nossa Senhora de Fátima, confiemos-nos nas suas mãos maternas e peçamos-lhe que o seu Imaculado Coração seja para nós caminho que conduz até Deus. Fixemos o nosso olhar na imagem de Nossa Senhora de Fátima, a Mãe de Misericórdia, que aqui, na Cova da Iria, apresentou o seu Imaculado Coração como refúgio para todos nós, sobretudo nos momentos de dificuldade e nas situações de sofrimento. Aqui, ela veio mostrar a sua solicitude para conosco. Por isso, nesta noite, fixando o nosso olhar na sua imagem, em silêncio, confiemos-lhe aqueles a quem amamos e peçamos-lhe ajuda para todos os migrantes e refugiados. Maria, a Mãe de Misericórdia, experimentou na sua vida de modo muito especial a presença amorosa de Deus. E para nós, tornou-se transparência desse amor de Deus. Por isso, fixando o nosso olhar na sua imagem, em silêncio, peçamos-lhe que nos ajude a experimentar o amor de Deus na nossa vida, para podermos ser como ela, presença desse amor e dessa misericórdia junto daqueles com quem vivemos ou contactamos, sobretudo dos que mais sofrem.
Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. O Senhor Omnipotente nos deu uma noite tranquila e no fim da vida uma santa morte. Amém.